Tá dando pra ver. Você sabe que... Ai. Na verdade, é um interessante fenômeno psicológico. Talvez seja uma síndrome freudiana. No dia em que eu levei os seus sapatos, eu fui pedir desculpas pelas bobagens que fiz em Mabula e queria explicar que não sou um idiota. E então, naturalmente, eu me embaracei.